Eu tô entediada. São 9 da manhã e eu tô com o cabelo sujo. Eu ia tomar banho, aí eu falei, não, quer saber? Vou me arrumar antes de tomar banho. E aí eu vou tirar uma foto e vou tomar banho. Tô com shampoo seco no cabelo. Vou passar um creme qualquer. Eu tô meio dormindo ainda, por isso que eu tô quietinha. Deveria ter feito vídeos, mais vídeos na quarentena, né? Porque eu tô um ano presa em casa. Mas é que minha saúde mental não tá das melhores. Eu tô sem bronzeador, que é uma coisa que eu gosto de estar sempre, todo momento. Mas a gente vai dar um trucão já já. Por isso meu rosto vai estar um pouquinho mais escuro do que o meu colo. Creme favorito do mundo de rosto da Origins. Esse aqui tem protetor solar, por isso que não passei. Como eu quero uma pele natural, mas um pouquinho mais coberta, vou passar base hoje. Vou usar essa base que eu amo, da Vult. Passo com a mão. Eu tô usando o visor aqui como espelho, tá? Então se eu passar tudo errado, me desculpem. Já já eu vou espalhar. Quando eu olhar pra cá, principalmente. Porque eu tive que mudar a câmera por conta da luz. Dedicada que eu sou, né? Nossa, igual como se fosse um creme mesmo, porque ela é super fluida. Agora a gente vai contornar isso aqui tudo. Puta que pariu, por favor. Me faria um favor? Claro. Você pegar meu AirPod? Onde tá? Eu acho que tá na tote bag que eu tava usando. Tá aí, mo? Contorno da Kiko. Tem uma tote bag na bicicleta. Não precisa ser grosso. Vou usar agora isso aqui que eu comprei recentemente. Corretivo, iluminador e blush. Todos perfeitos. Vou usar corretivo. Aí vou hidratar minha boca que tá quase caindo. Vou pegar esse daqui dessa marca bem diva. Acho que eu vou fazer uma coisa diferente hoje. Ixi, meu pincel tava sujo. Mas paciência. E não, eu sou claro. Bom, é uma mistura de alguma coisa que tava no meu pincel com essa sombra da bem-vinda. Isso aqui é shampoo a seco. Pelo amor por Deus. Bateria tá acabando? Tem um Reels lá no Instagram da Album mostrando como eu faço minha sobrancelha. Pera aí. Vou pegar esse contorno do Kevin Okwan. Passei um pouco de bronze aqui. Passei bronze em tudo. Vou usar esse blush aqui. Em cima desse eu vou passar o Amour da Nars, Amour, sei lá como fala, que é um laranjinha, porque até eu me trocar e tal, isso aqui vai sair, né? Vou usar dessa paleta de novo esse iluminador que virou meu favorito. Olha isso. Muito natural. Vou passar rímel fora da câmera, porque senão vai demorar muito, e volto para mostrar o batom. Vou usar.
eu vou decidir o que eu vou colocar, o batom que eu vou colocar, acho que vou colocar depois de me trocar. A ref do look é essa, ó. Eu gostei que a Rara tá com esse look, com um blazer marrom, com uma camisa estampada. Vamos ver o que eu vou... Mas essa é a ref. Já volto com a roupa. E pra gente finalizar o batom. E eu vou colocar brinco. Já volto. Coloquei uma argola dourada maior, mais fininha. O batom eu acho que eu vou acabar usando o gloss da Mari Maria. Na cor Yummy. Que eu acho que já tem muita coisa acontecendo aqui. Minha Jory Vintage também.